Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Leandro Valadão. A gente está aqui hoje com o nosso podcast. Podcast é uma forma de entrevista assim de duas, três, quatro, cinco pessoas que é mais dinâmico, é mais leve e tudo mais. Nosso podcast chama A Gente Te Conta. Esse podcast nasceu de uma ideia minha de discutir o futuro de Pedregulho. Como que a gente pode melhorar o futuro de Pedregulho? O que que a gente pode dar de ideia? O que que a gente pode dar de ajuda para que Pedregulho desenvolva, né? Não é só crescer, é desenvolver, né? Desenvolver, que às vezes crescimento não é sinônimo de desenvolvimento. Na última semana aí a gente fez uma enquete no nosso Facebook, a gente colocou alguns nomes de algumas pessoas importantes que estão aí no meio político e tudo mais, e o resultado foi o seguinte: nós tivemos aí 168 votos. Desses 168 votos, 55% dos votos foram para o ex-prefeito e ex-vereador Roberto Abrão, 27% a Maury Marangoni, 7% Turquim, 3% Eduardinho, outros 3% Ademir Ferreira, outros 3% para um vereador, qualquer um dos vereadores que seja, dos 12, dos 11, e 2% para o Zezinho do Galeão. Então, assim ficou decidida a nossa ordem de entrevistas. A gente já enviou os nossos convites para várias pessoas, né? Para essas pessoas. E como o Roberto Abrão foi o mais votado nessa enquete, ele vai abrir hoje para a gente. Nossa primeira entrevista vai ser com ele. E nós vamos ser assim, bem dinâmico, trocando ideias e tudo mais, discutindo aí ideias para o futuro. Já que o ano que vem é um ano político, que é um ano que a gente tem que trocar ideia, conversar com as pessoas, conversar com os políticos, ouvir as ideias. Eu acho que está na hora de Pedregulho parar de ter briga política e ter discussão de ideias e ideais. Então vamos lá. Roberto, primeiro eu queria te agradecer por estar aqui, né? Aceitou nosso convite aí de antemão. A gente fez o convite para você, explicou como que. Quais são os objetivos da entrevista? O que que a gente pode fazer para Pedregulho se desenvolver, crescer, virar uma cidade que acolha o seu morador, que ofereça uma boa condição de vida para o seu morador? Então, obrigado por estar aqui. Eu que agradeço, Leandro, o convite. Agradeço aos internautas, né, que me escolheram, né, para ser o primeiro a ser entrevistado. Muito obrigado. Roberto, vamos lá. Acho que a primeira coisa que eu queria te perguntar é o seguinte: teve muita especulação aí do ano passado para esse ano, referente à sua prestação de contas da eleição lá de 2020, né? Fala pra gente um pouquinho, porque tá um zum-zum-zum na cidade assim, ó. Ah, Roberto pode ser candidato? Não pode? Ah, não tem direito político? Não, ele é candidato? Tava um auê, né? Cada um falou uma coisa. Então é bom escutar de você que é a pessoa certa. O que que aconteceu? Fala pra gente. Na verdade, é muita especulação, né? Eu acho que teve um probleminha assim na prestação de conta, né? Coisa boa. Foi um dinheiro que sobrou, né? R$ 270, se não me engano, na conta do partido. E esse dinheiro não podia ser retirado da conta, e foi retirado. E no momento que ficou sabendo que não podia ter sido retirado, depositou, mas passou uns dias. Então o tribunal estava pegando, o cartório estava pegando nisso, né? E uma outra nota de combustível de um carro de som, né? Que também deu um probleminha. Mas isso não, eu já estou com a certidão de quitação, né, do TSE, e não me impede, nada impede a nossa candidatura. Tá, então você fala assim, ó, se quiser ser candidato, pode ser candidato. Estou liberado. Então tá bom. Roberto, então vamos lá. A gente fez, conversando com várias pessoas da cidade, então alguns temas surgiram mais do que outros, né? Que eu acho que é o mais relevante para o município e tudo mais. Porque assim, o que aflige a maioria, que está aí atrapalhando a maioria dos pedregulhenses, eu acho que são os temas que devem ser discutidos, né? Sem dúvida. O que mais apareceu aqui primeiro foi a questão da segurança pública, né? Eu vou te perguntar o seguinte: a gente está vendo aí crescente de roubo, aumento de roubo, furto, homicídio em Pedregulho, que quase não via falar no homicídio em Pedregulho. Hoje a gente está tendo feminicídio, que é muito grave também, e vários outros crimes aí em relação à segurança. O que você acha que a gente pode fazer hoje
ou planejar hoje para o futuro para melhorar a segurança da cidade? Então, eu vou te responder como munícipe, como cidadão, né, pedregulhense, eu acho que pode ser melhorado, sim. Com mais câmaras, né, isso é importante. Um apoio para a Polícia Militar, né, uma parceria, né, e Guarda Civil também, um apoio para a Guarda Civil, né, dar melhores condições para eles trabalharem, né? Então isso tudo é importante. E isso que você comentou é grave, né? Eu acho que segurança pública, esse caso que aconteceu na escola lá também, né? Isso está deixando o pessoal apavorado, né? Então, que eu pensei, a segurança, ela, a gente como munícipe, a gente não pode jogar toda a responsabilidade de segurança em cima da prefeitura, porque não é o caso, né? A gente tem o governo do estado, tem o governo federal, tem várias entidades para isso, polícia civil, polícia militar, tem várias coisas, né? Então, eu acho importante você falar essa questão de onde chegar com essas parcerias, né? PM, polícia civil, estado. Isso é importante, essa parceria, né? E diálogo, né? Isso aí, né? Trocar ideias. Trocar ideias, eu acho que para chegar num consenso, né? Uhum. Você falou da questão das escolas aí, a gente viu. Eu falei isso com uma pessoa, a pessoa falou assim: não, eu concordo com você. Eu acho que hoje a gente podia estar muito mais bem preparado para tudo. Porque assim, ó, se você for ver, antes de ter as ameaças, as escolas não eram preparadas com detector de metal, com segurança, com câmera, com nada. Começou a ter, os governos se mexem e aparecem. Então por que não faz antes, por que, né? Não fizeram antes, né? Deixa chegar no ponto de morrer pessoa e tudo mais, né? Então, a prevenção é muito importante. Exatamente. Né? A prevenção como é que é melhor prevenir do que remediar. Né? Então é isso aí. Então espera acontecer para depois correr atrás, né? Então, exatamente. Enquanto não tem a tragédia. Infelizmente, acontece muito isso. Exato. Enquanto não tem a tragédia, não tem a solução. Né? Isso assim, assim, a gente sempre fala, dinheiro tem. Acho que falta um pouquinho de boa vontade, né? Infelizmente. Vontade política, força política, né? Exatamente. Assim. Bom, outra questão que foi muito levantada, que eu acho que essa aí é a que mais causa problemas na nossa sociedade hoje, é a questão da saúde pública, né? A saúde pública é deficitária em todas as cidades do Brasil. Não tem que você falar assim, essa cidade que a saúde pública é perfeita. Eu acho que isso não infelizmente, não existe, né? Não existe. Então, assim, gente vira e mexe e vê reclamação de reclamação na Santa Casa, reclamação de falta de médico especialista, ou seja, ortopedista, oftalmologista. Então, assim, a gente sempre vê essa falta de médico, algumas horas aí reclamando de falta de medicamento e tudo mais. O que, que você pensa, assim, sobre questão de saúde pública? O que a gente pode ter de ação? Eu acho assim, melhoria na saúde pública é tempo, né? Vai levar um tempo até o negócio encaixar. O que a gente pode ter de ação para ir amenizando esses problemas? Em primeiro lugar, Leandro, eu acho, estou falando isso como cidadão, né? Eu acho que não pode ter interferência política, no caso nosso ali na Santa Casa. Enquanto tiver essa interferência, a saúde aqui, não. Eu acho que ali, no meu ponto de vista, teria que formar-se uma nova diretoria, que entende de saúde, os caras mais técnicos, né? E deixarem eles administrar a Santa Casa. Se precisa de um médico, eles vão correr atrás. Se precisa de uma enfermeira, eles vão correr atrás, né? A prefeitura, no caso, repassa esse dinheiro e cobra resultados, fica na retaguarda, né? Agora, essa interferência política não dá. Hoje, se você for analisar, hoje a prefeitura passa mais de, se eu não estiver enganado, em valores aí, R$300 mil mensais para a Santa Casa, né? Então, assim, é um valor considerável, né? Você vai 300 mil, 3 vezes 2 são R$3.600.000 por ano
que sai dos cofres públicos direto para Santa Casa para prestar atendimento. E essa nova diretoria também, ela teria, ela não vai pegar aquilo lá sem saber como é que está. Teria que abrir aquela caixa preta lá e, né, para poder essa diretoria subir, que eles não vão entrar lá também assim de qualquer escuro, jeito. Né? No escuro. Eu sempre pensei nessa questão de se você tem que dar independência para Santa Casa. Você só pode dar independência para Santa Casa se você sabe onde você está entrando. É. Né? Então, como que você vai fazer isso? Nós estamos... A Santa Casa deve ter mais de 100 anos em Pedregulho, né? Pedregulho tem 120 e poucos anos. Santa Casa deve ter mais ou menos quase isso. Então, assim, ó, o que precisava fazer na Santa Casa hoje? Auditoria. É uma auditoria. Abrir a caixa preta. Estava lá. Né? Fiscal, trabalhista... Porque eu acho que se não fizer uma diretoria firme, séria, honesta, ela não vai assumir aquilo lá sem abrir essa caixa preta, sem fazer essa auditoria, no meu ponto de vista. Porque se você for ver quem vai entrar na Santa Casa, são pessoas que, assim, para quem não sabe e que tá ouvindo a gente, conselheiro da Santa Casa não tem salário. É. Não tem salário nenhum, isso vai arrumar problema para a vida dele. Quem tem salário é só o administrador e os funcionários. Né? Quem contrata o administrador é a diretoria da Santa Casa, quem contrata os funcionários é a partilha do administrador, o corpo clínico e tudo mais. Mas assim, vamos falar assim, uma pessoa que trabalhou a vida inteira no nosso município, uma pessoa idônea, extremamente honesta, o que, que vai levar ela a ir lá colocar o nome dela na Santa Casa sem saber o que, que ela está mexendo? Né? Ele, no meu ponto de vista, ainda não está pior. Graças a esse pessoal que está fazendo esse trabalho voluntário lá. Eu quero até parabenizar o João, em nome dele, eu parabenizo todo o grupo lá. Uhum. Então, eles estão fazendo um trabalho lá que nós temos que tirar o chapéu. Né? Não, realmente o trabalho é excepcional, é excelente. Então, assim, eu concordo com essa questão do que tem que mudar a gestão da Santa Casa, porque se você pegar lá, vários, vem de longe isso aí. O prefeito entra hoje na Santa Casa. Geralmente a Santa Casa termina o mandato da diretoria em dezembro, o prefeito novo entra em janeiro, né? Então o prefeito organiza lá quem ele quer colocar, faz uma reunião lá e coloca quem ele quer. Então, isso tinha que ficar acabado. Isso dessa maneira não funciona, viu? Não tem como dar certo, né? Se tiver interferência política ali, o prefeito que dá as cartas, ele que vai colocar, porque isso não funciona. Não funciona. Tem que ter independência de gestão. Tem independência de gestão. Eu acho assim, outra coisa importante, Roberto, que a gente vê na questão da saúde, Pedregulho é um município extenso, grande, né? Então você tem o Porã, você tem Igaçaba, você tem o Estreito, você tem o Ribito, você tem... É um dos maiores municípios, né? Do estado, né? Grande. Tem 740 quatro quadrado, né? É muito grande, muito grande, né? E assim, você vê lá... Com três distritos, com três distritos, o atendimento de especialista no distrito, é porque a gente tem os médicos da família e tudo, mas aquele atendimento de especialista mesmo, ele é complicado, né? Você acha que existe a possibilidade, assim, de pensando como... pensando pro futuro, assim, o que, que dá para pensar de colocar... tanto para os distritos, principalmente o Estreito, que é maior, tem uma estrutura de hospital lá, né? O que dá para a gente pensar de especialista nessa área de saúde? Por exemplo, pediatra, geriatra, esse tipo de médico. Eu acho que tem condições de fazer. É aquilo que nós falamos, né? Depende da boa vontade, né? Porque Pedregulho não é um município que não tem dinheiro, né? Dinheiro tem, né? Dinheiro tem. A gente vê os orçamentos. Aplicar esse dinheiro, principalmente na saúde, na educação, né? Quando eu fui prefeito, eu deixava uma ambulância disponível no Porã para atender o Porã e Igaçaba, no Estreito, para atender Estreito e Vila Primavera. E de lá para cá acabou, nunca mais, né? Então tem como melhorar, mais médicos, sim. E aquelas especialidades que você não conseguir, você compra. Né? Compra o serviço. Né? Compra o serviço. Né? Eu já vejo muita cidade fazer isso. Né? Não, porque hoje tem um porém também, é o seguinte: eu vi isso acontecer muito em Pedregulho. A prefeitura abre um concurso público para médico. Né? Eu vou te falar de pediatra porque foi o que aconteceu comigo. A gente tinha uma médica pediatra no posto Bela Vista.
e ela era de Franca, passou no concurso aqui, excepcional pediatra, excelente médico, educação absurda, um trato com as pessoas, com as crianças, não tinha uma pessoa melhor do que ela dentro do corpo. Só que, infelizmente, ela passou num outro concurso em Franca, ganhando mais, e foi embora. Então, geralmente essas pessoas parece que não ficam. E eu vejo o pessoal comentar: ah, ela tinha um médico bom aqui e de repente foi embora. Mas você tem que segurar. Não pode ficar só com ruim, não. É, olha, claro. Você tem que dar um jeito de segurar. É. Melhorar salário, sei lá, tem que dar um jeito, né? Porque senão vai ficar isso aí a vida inteira. Eu hoje não sei te falar o que que gira de salário aí nas outras prefeituras. Eu não tenho essa informação. Mas provavelmente não, o Pedregão deve ser um dos melhores, né? Porque a gente vê, teve um outro médico também, um pediatra, que estava agora, acho que é doutor... Como que é o nome dele? Heitor. Doutor Heitor. Excelente pediatra também. Aconteceu a mesma coisa, passou em concurso da cidade e foi embora. Então, teve uma médica que me atendeu ali naquele posto aqui da... Morada do Sol? Morada do Sol, você precisa ver que gracinha, uma menina nova aí, que atenção, rapaz, daí a pouco foi embora também. Então... Eu acho que assim, pensando por esse lado, acho que não devia ser também só questão salarial, né? Poderia ter para esse tipo de médico, esse que vem, que faz o concurso público, que passa, que tem essa boa vontade. É, que cumpre o horário dele ali, que realmente esses médicos não gostam. Exatamente. Eu vou te falar. Você tem que valorizar. Tem que valorizar, tem que dar um negócio diferente, tem que ser uma atenção diferente para esse profissional. Tem que ser. Porque assim, ó, se for ver hoje, se formar um médico, é caro. É caro. A faculdade de medicina hoje é muito cara. A faculdade pública é muito difícil de passar, né? Então, assim, já que a pessoa tem o dom, faz o que gosta, atende bem, a gente tinha que ter uma forma de cativar para ele ficar na cidade, né? E dar condições para ele trabalhar também. Exato. Né? Porque senão não adianta o médico bom, você não tem ferramenta para... Né? É igual pedreiro com o muito pedreiro. É isso aí. Né? Eu acho que a saúde, ela é a questão que mais preocupa o pedregulense. Voltando a falar de Santa Casa, tem um prédio gigante aqui, gigante, vê Franca sofrendo com falta de vaga, a gente tem tanto de leito vazio aqui e não vende o serviço para Franca. Não entra na minha cabeça como que a gente não vende o serviço. Se a gente compra, você pode comprar, a gente também pode vender. Tem que vender também. Né? Você tem lá tanto de quarto, tem tudo lá para montar uma estrutura. Então, infelizmente, aí a gente ainda está patinando nessa questão da saúde pública. Bom, Roberto, outra questão que preocupa bastante o pedregulense é a questão de moradia, né? Moradia em Pedregulho, o déficit habitacional em Pedregulho é gigante, né? É gigante. A gente vê aí, eu particularmente observo muito essas redes sociais e tal, e vejo lá, né? Ah, aluguel de casa, R$1.300 o aluguel na casa, R$1.400, R$1.500, você vai ver a casa, gente. Quanto que tem noção dessa casa valer R$1.400 de aluguel, né? É caro demais. E a gente não tem moradia na cidade, né? Se eu for ver, ó, a gente teve a Nova Pedregulho com 400 e poucas casas, a gente teve Santa Terezinha, aí teve Casa Popular lá no Porã e tal. Mas assim, eu vejo outras cidades aí, todo ano tá ali na luta, consegue 30 casinhas, 50 casinhas, 40 casinhas, e aqui é 10 anos para conseguir um pouco de casa. Você pega os municípios vizinhos, todos conseguiram casa popular, né? E Pedregulho. Não consegue. Não consegue. A gente fica naquela assim, CDHU tá procurando um terreno em Pedregulho. Aí eu penso assim, essa questão do terreno. As áreas institucionais, eu não usaria para fazer casa. Eu faria escola, parque, tudo que você pensar de utilitário para aquele local. Né? Eu desapropriaria uma área em volta do município para se construir casa. A gente vê o tanto de terreno produtivo, está aqui de servir para nada, só pasta e mato. Então, e assim, mas às vezes o poder público, no caso do prefeito, às vezes ele não desapropria, porque às vezes o terreno é de um amigo, então ele não quer comprar briga, mas ele não percebe que ele às vezes pode até desagradar o dono do terreno. Um amigo, mas a população... Mas, se ele desapropria um terreno que cabe 300 casas populares, ele vai agradar 300 famílias.
Então ele não vê por esse lado, né? E hoje desapropriação é o valor correto e desapropria e paga. É, não é nem mais nem menos. Nem né? mais nem menos. Você não vai pagar o que não vale, mas também você não vai deixar de pagar o que você que é. Então, a administração pública é complicado. Às vezes o sujeito entra lá também pensando na próxima eleição. Ele não quer comprar briga com ninguém. Às vezes ele vê até coisa errada ali na frente. Ele faz vista grossa, eu não vou mexer aqui porque eu vou perder voto lá na frente. Troca até de calçada. É, então, assim não funciona, né? E você sozinho, você não administra, você tem que ter uma equipe. Essa equipe, na hora que você for formar essa equipe, você tem que ser bem claro também, bem objetivo. Leandro, eu vou te dar um voto de confiança. Não deu certo, você vai dar um lugar para outro. E tchau, obrigado. E tchau, obrigado, porque senão você não dá certo. Você pode ter certeza que não... É, eu penso dessa forma. Até o seguinte, assim, a gente vê... Não vou citar o nome de ninguém, não vou ser delicado de fazer uma besteira dessa, mas assim, a gente vê gestões anteriores aí, o cidadão tá lá batendo cabeça, não entende do assunto, não sabe o que tá fazendo, e o prefeito não toma atitude. É, eu acho que o prefeito, ele não pode misturar amizade com o trabalho lá. Você pode ser seu amigo, amicíssimo. Você deu um voto de confiança para ele, não deu certo, ele vai dar lugar para o outro. Tem que ser assim. Porque do contrário, não dá certo. Eu vi uma cidade aqui, nossa, essa eu posso falar, não porque é uma coisa boa, né? Garapava, por exemplo. Garapava, o Zé Ricardo já trocou de secretário umas 200 vezes. Então, é o correto. O cara não deu certo, falou, meu amigo, tapa nas costas, fala, obrigado. E ele está fazendo um bom trabalho. Porque assim, ó, o secretário não está lá de graça. É claro. Tá, e quem paga o salário dele? Não é o povo, não somos nós. Exatamente. E tem que cobrar e tem que, né? E quem colocou o prefeito lá? O povo. O povo. Exato. A política é assim, ó. O cara que sai candidato hoje para prefeito, ele durante a campanha, pré-campanha, rio para lá, tapa para cá, tá acontecendo demais isso em todo lugar, né? Só que quando ele ganha, né, tá lá com o prefeito e tal, parece que ele virou o dono da cidade, não empregado da cidade. Né? Eu vejo hoje muito, muito político, vereador, gente que não tem noção das coisas, não é gente boba, não. O prefeito faz obrigação, o cara fala, parabéns, prefeito. É obrigação dele. Obrigação. Né? De todo, ele tá lá para isso. De todos os políticos. É igual a gente agradecer vereador. Não pode agradecer vereador. Vereador tá lá para cumprir o que... Quem te colocou lá foi o povo. Exato. E você tem que retribuir esse voto de confiança. Como? Um trabalho. Fazer o melhor possível para a cidade, para o povo, né? É assim que funciona. Eu vejo... Sim. Em algumas cidades, aí a gente tem a questão do orçamento participativo, né? Que é o seguinte, o prefeito vai fazer o orçamento do município ano que vem. Geralmente faz ali agosto, setembro, vai para a votação e tal, ele vai fazer o orçamento do ano que vem, que é o que ele vai gastar, né? O que ele pensa em arrecadar, mais ou menos a estimativa de arrecadação, e o que ele vai gastar o ano que vem. Você vê várias cidades aí, uma equipe da prefeitura, junto com a equipe da Câmara Municipal, vai nos bairros. Vai lá no bairro, por exemplo, lá no Morado do Sol, junta todo mundo lá, faz uma reunião no lugar lá. Pô, fulano, você mora aqui no Morado do Sol? Mora. O que você acha que precisa melhorar aqui no Morado do Sol? O que é prioridade aqui hoje? Porque não adianta também o prefeito ir lá no Morado do Sol e construir um campo de futebol se o pessoal lá quer outra, quer um postinho basquete? De saúde. Quer jogar basquete? Quer jogar... É por isso que você tem que sentar, né? Vai lá na Nova Pedregulho, senta com o pessoal. Vai lá na Santa Terezinha, a mesma coisa. Você tem que estar no meio do povo e vendo o que é a prioridade, né? Beleza. Se a prioridade lá na Santa Terezinha é um postinho de saúde, vamos fazer o postinho de saúde. Vamos fazer o postinho de saúde. E depois ver o que é, né? É assim que, né, funciona. Passando pela questão das moradias, eu vejo aí a CDHU, ela para quem não sabe, Orestes Querce, que foi o governador do estado de São Paulo, criou uma lei que 1% do ICMS arrecadado no estado, ele é destinado à construção de moradia popular. Muita gente não sabe disso, né? Então, sim, 1% do seu arrecado de imposto de ICMS, que é imposto sobre circulação de mercadorias e serviços, ele é para construir casa, certo? A prefeitura vai lá e dá o terreno. Doa o terreno. Doa o terreno. Certo? A prefeitura desapropria o terreno. Se não tem, desapropria. Doa o terreno para o CDHU.
A CDHU vai lá, contrata uma empresa que constrói as casas, e a CDHU vai lá e faz o sorteio. Só que essa casa não é de graça. A gente está vendo essa Terezinha, a gente paga R$1.000 de prestação. Então, tem muita inadimplência lá. Tem muita inadimplência porque a pessoa não consegue pagar. Né? Você quase um salário mínimo. Quase um salário mínimo de prestação. E mais água, mais luz. E tudo, tudo. E energia está um absurdo, cara. A água está muito cara. Aí eu te pergunto o seguinte: o que é que falta para gente, Pedregulho? Não gente de forma. O que é que falta gente, Pedregulho hoje, cidade de Pedregulho, conseguir uma melhor negociação, uma diferenciação com a CDHU, trazer mais casa para cá, gente. Hoje a gente está vendo aí Cristais Paulista, Franca, Rifaina, Grapava, Ituverava, todo ano recebendo casa. Casa de Pedregulho. O que que falta aí? Acho que falta vontade política. Né? Dá um pulinho em São Paulo? Dá um pulinho em São Paulo. Se a prefeitura não tem um terreno, volto lá atrás, naquele, né, que nós comentamos, tem que desapropriar, né? Porque você tem que doar o terreno para o CDHU. Senão não vai vir aqui. Não vai. Se a prefeitura não tem o terreno, tem que se apropriar. E às vezes é aquilo que eu comentei, às vezes não se apropria, porque o terreno é de um amigo, é de um, né? Então tem que ter força política, vontade política e vontade de fazer. Né? E Pedregulho está precisando de casa popular, né? Exatamente. Muito. Né? Muita reclamação das pessoas. Muita família que não tem onde morar. Que não tem onde morar. Aquilo que você comentou, um aluguel muito caro, né? Se a gente for levar uma proporção. O sujeito está pagando aluguel e nunca vai ter a casa. Nunca vai ter a casa. Então, a casa popular, ele compra a casa, ao invés de pagar o aluguel, vai pagar a prestação da casa, né? Se você tem uma família que está iniciando a vida, que está se formando agora, vamos supor, vai pagar 30 anos de prestação, vai. Mas daqui 30 anos você estiver aposentado, ele, a esposa, os filhos criados, ele tem a casa dele, viver a vida. Ele conseguiu uma casinha. Exato, você vai sair do aluguel e, né? Porque se ele não pega uma casa dessa, ele vai ficar 30 anos pagando aluguel também. E vai morrer sem nada. Vai morrer sem nada. Exatamente. Então, outra. Agora que o bicho pega, agora é complicado. Emprego, né? A gente vê as pequenas cidades, do Brasil todo, sofrer com a falta de geração de emprego. Não adianta o cara ter casa própria, não adianta ter saúde boa no município, não adianta ter segurança, não adianta ter nada se a gente não tiver emprego. É o caso da casa popular. O sujeito pega uma casa popular, ele vai pagar uma prestação. Se ele não tiver serviço, eu não pago. Ele não vai pagar. Né? Então, é importante isso aí. Não é fácil, não é. Mas você tem que correr atrás. Você não pode, você tem que tirar a bunda da cadeira lá e correr atrás. Bater de porta em porta. Bater de porta em porta, né? Pegar esses vereadores, ao invés de estar aí colocando o nome em rua. Em rua. Pega isso. Você pegar 5, 6, 7, 8 vereador e ir para Brasília, ir para São Paulo. A força é grande. É diferente, né? É diferente. E a outra questão que a gente vê também, você foi testemunha, o produtor rural falou assim, ó: eu tenho emprego, eu não tem jeito de eu colocar mais gente, porque eu não acho quem trabalha. Né? Então tem esse outro lado também. Porque assim, não é que a maioria não quer trabalhar, é que às vezes não teve condições, porque... Mesmo o serviço de roça, o serviço de fazenda e tudo, ele se modernizou. Modernizou tudo. Hoje, por exemplo, um caminhão, eu mexi com um caminhão há muitos anos. Se eu entrar num caminhão novo hoje, eu não sei sair do lugar com ele. Mudou tudo, né? E as máquinas agrícolas também, né? Exatamente. Então, se não tiver uma escola profissionalizante aí, se não tiver mão de obra especializada, não adianta também você trazer a indústria para cá. Exatamente. Né? É que você falando dessa questão da mão de obra especializada, a gente tem um sindicato rural aqui hoje que ele é excelência. É. Né? Todo lugar que você vai, você fala. Tem curso para tudo. Mas se você for ver ali na minha parede, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5 certificados do sindicato rural. É. Eu fiz 5 cursos do certificado rural. Tem lá, tem aqui, mas aqueles ali são do Senar, junto com o sindicato. Então, assim, eu vejo o sindicato lá batalhando, batendo sozinho, vai daqui, vai dali, consegue e faz. É. O pessoal faz. Mas, né? Mas eu ainda vejo que ainda poderia ter mais. Eu participei de curso lá. Uhum. Eu poderia ter mais apoio, né? Mais apoio. Porque as pessoas entendem errado, apoio com dinheiro. Né?
Apoio não é dinheiro. Não. E só dinheiro não é apoio. Dinheiro não é apoio. Não, não existe isso, né? Apoio pode ser o quê? Que pode ser de apoio? Mais área, profissional. Por exemplo, pessoal, eu já vi muita gente reclamar, longe disso, não é culpa do sindicato, não é essa a questão. Mas eu já vi pessoas reclamar assim, ah, o sindicato só faz curso durante o dia, durante a semana. Eu queria tanto fazer um curso de sindicato, mas não posso, né? E aí eu fui conversar com algumas pessoas, o cara falou assim, olha, mas não é a gente aqui em Pedregulho, é porque isso vem de São Paulo, vem do Senar, existe um custo que é feito, e se o profissional for ter que ficar aqui para dar aula à noite, ele vai ter que dobrar a carga dele ficar aqui, o custo vai ser muito alto. Então a gente fala, você não acha que a gente poderia ter aí um apoio nesse sentido? Fala, dá hospedagem pro cara, dá alimentação pro profissional, diminui o custo pro sindicato, pro Senar, tudo, e leva o curso pra noite. Pra tudo ter um jeito. Pra tudo. Deus só não deu jeito, tá morto, né? Pro resto. Falta boa vontade, falta aquilo que nós comentamos. Né? Infelizmente. E a geração de emprego, eu vejo assim, ó, Franca, que é Franca, todo o poder econômico que Franca tem e já teve no calçado, praticamente abandonou o calçado. Franca, o que que gira em Franca hoje é serviço. Serviço. Prestação de serviço. Prestação de serviço. E assim, eu vejo assim, gente, ah, vamos bater em Franca, vamos trazer uma fábrica de sapato pra cá, pra gente. Não dá mais. Tem que ter outra solução. Tem que ter outra solução. O que que é o nosso forte hoje? É agro. É. Vamos bater em Franca. Você pega a cafeicultura hoje. Exato. Empregava muita gente. Hoje tá praticamente 10%? Mecanizado. 10%. 10%, né? Então... Isso é grave, tem que correr atrás, eu acho que, né, é uma preocupação muito grande. Isso. A nossa sorte é que ainda é rifaina. Os peixes, a construção civil, Franca, vai... Muita gente, né? Então, ainda tem que agradecer muito. Porque mas, senão... mas vou te falar um negócio, se você chega em todo trabalhador que vai para rifaina, que vai para Franca, fala assim, ó, se tivesse oportunidade hoje, até ganhando menos um pouquinho, de trabalhar em Pedregulho, era na hora. Era na hora. Na hora. O cara ia deixar a estrada na hora. Deixar a estrada, porque você corre um risco hoje corre também. Risco. Né? O trânsito hoje está violento. Está violento. A gente viu. Tá vendo? E o cara sai de madrugada e chega de noite em casa. Ele sai no escuro e chega no escuro. Ele vai ter contato com a família mesmo, passar. É um final de semana, um domingo. Se não trabalhar sábado. Se não trabalhar sábado, né? Exatamente. Então, se você tiver um serviço aqui, o cara não vai pensar duas vezes. Vai fora aqui. Até com um salário menor um pouco. Porque vai ver a qualidade de vida dele. É. Então, eu sempre pensei assim, ó. Prefeitura que eu falo, gestão pública. Não, não o prédio lá, o prefeito em cima, mas a gestão pública. Ela devia ser feita pro bem-estar das pessoas, né? Pensar, tá certo, a prefeitura tá lá, manda o ônibus é de qualidade, o serviço é bem feito, isso é inegável. Hoje o serviço de transporte de trabalhador é muito bem feito. Muito isso é inegável, não tem o que questionar. Mas, se pudesse ter um algo a mais, assim, de correr lá, buscar um negócio para cá, falar, vamos trazer uma empresa, vamos buscar uma área de tecnologia, vamos buscar uma área de confecção de lingerie, de roupa, de qualquer coisa, de uma fábrica diferente, vamos buscar isso, a gente poderia ter... Eu acho que é difícil, mas não é impossível. Não. A gente tem que correr atrás. Porque se você não correr atrás, o trem não vai vir de mão beijada. Claro. E oferecer certas vantagens, né? Um terreno, isenção de imposto, porque senão não vem, né? Não vem. Então, infelizmente. Roberto, a gente continuando nesse assunto aí de emprego e tudo, eu acho que tudo que a gente falou até agora, ele chega num ponto que se chama desenvolvimento, né? Desenvolvimento não é só financeiro. Não é só econômico, não é só ganhar dinheiro, não é só ter dinheiro no banco, não é só ganhar dinheiro. Desenvolvimento você pode ter qualidade de vida, você pode ter turismo, você pode ter prestação de serviço, você pode ter vários fatores de desenvolvimento. Questão da saúde, questão da saúde bem desenvolvida, né? Então assim, esses últimos 15 anos, 15, 20 anos pra cá, a gente viu Rifaina desenvolvendo, vai, tá, só cresce. Não é que cresce o município, mas cresce a qualidade de vida das pessoas, né? Você vê, Rifaina hoje, falta gente para trabalhar. Gente. Tem que buscar gente de Pedregulho, buscar gente de Butizal, buscar gente de Garapava, buscar gente de todo lado, buscar gente de Sacramento. Então assim, a gente vem de Garapava, tanto que Garapava desenvolveu, antigamente você falava assim, ah, vou em Garapava, vou sujar o pé de terra.
Hoje Garapava praticamente asfaltou todas as ruas, tem com crescimento, é um município que virou MIT, município de interesse turístico. Desapropriaram a fazenda que o Jair Rodrigues nasceu por 4 milhões de reais. Foi o único prefeito de Garapava, na história de Garapava, dos quase 200 anos de Garapava, que foi lá e desapropriou uma área da usina Junqueira. Olha o poder econômico da usina. Foi lá e desapropriou a área. Olha, o valor calculado pelos técnicos é esse, o dinheiro está aqui e pagou. É. Né? E a gente não viu isso acontecer, então a gente não desenvolveu, né? Você fala assim, mas Petrópolis cresceu, de 20 anos para cá tem Oswaldo Silva, tem Jardim América, tem tudo. É, sabe, crescer é uma coisa, desenvolver. É, e no meu ponto de vista, cresceu meio sem um plano piloto, cresceu desordenadamente, né? Que você pega, por exemplo, aquele bairro, Jardim Guanabara. Aquilo ali tem quantos anos aquilo lá? Está lá o pessoal, uma área que não podia ter sido construída também, era uma área de preservação. É a questão de fiscalização. Fiscalização, né? Então fizeram vista grossa lá. Depois que construíram as casas, foram lá e embargou. Mas quem tem peito para tirar aquelas casas de lá? Agora o que tem que ser feito lá? Tem que ir. O pessoal vai ficar até quando lá? Sem água, sem energia, sem rede de esgoto, uma cisterna aqui, uma fossa aqui, essa água está contaminada. Então, quantos anos está aquilo lá? Já que o negócio aconteceu, tem que dar qualidade de vida para esse pessoal. Qualidade de vida pessoal. É porque assim, essas pessoas que infelizmente chegam no ponto de ter que construir sua casa num lugar desse, é porque não tinha outro jeito. Não tinha outra alternativa, eu não culpo eles. Não, de forma nenhuma. A questão é, a pessoa foi sem. Quem não quer ter a sua casinha? Exato, foi sair do aluguel que nós estávamos comentando agora há pouco. Então eles não têm culpa nenhuma. Né? Agora, eles não podem ficar lá naquela situação também. De jeito nenhum. Um bairro que tem acho que 10, quase 10 anos. E não tem asfalto, não tem nada, luz, não tem água, não tem nada. É um abandono, né? É um abandono. Exatamente. É um descaso, né? Aí chega numa campanha política, promete o mundo e o fundo, depois não executa, né? Então. Você falou dessa questão de crescimento desordenado. Um assunto que você tocou legal é a questão de plano piloto, né? A gente não tem. Pedro não tem plano. Não só um plano piloto, assim, mas um plano. É o plano diretor, né? Para saber quais os rumos onde a cidade pode crescer, do jeito que pode crescer. É. Né? Porque assim, ó, o crescimento da cidade, ela leva aumento do consumo de água, aumento do esgoto, aumento do consumo de energia pública, aumento de custo de saúde, aumento de tudo, de todos os custos. Então isso tem que ser muito bem planejado. Exatamente. Né? Porque assim, ó, se você pegar Pedregulho hoje. Há 20 anos atrás, a gente cresceu muito pouco populacional. Né? É. A população de Pedregulho cresceu muito pouco. Só que se você for ver em bairro, não tem bairro que cresceu. Tanto de casa que foi feito, loteamento que foi feito e vão ser feitos agora, esse ano ainda, o ano que vem, a gente vai ter muito. Mas esse desenvolvimento ele não chegou, né? Não chegou. Infelizmente. Não chegou. Né? A gente vê os vizinhos aí estão crescendo e a gente está ficando para trás. O que era o contrário, né? Antigamente Pedregulho era. Era. Você fala assim, não, porque vamos fazer uma escala aqui na região. Franca, Pedregulho e depois o resto. Hoje não, hoje nós estamos lá no fim, na cozinha da firma. Rifaina. Era o último caso, né? Era curva de rio, como se diz. Você me rifaina hoje o que, né? É a questão da gestão. Gestão. Exato. Roberto, finalizando nossa entrevista aqui, eu queria te agradecer muito por participar com a gente. Essa é uma ideia que eu sempre tive, ela já de uns 3, 4 anos eu já queria colocar isso em prática, mas eu nunca tive uma oportunidade. Uma por às vezes não ter local próprio, outras vezes por não ter condições de comprar equipamento, outras vezes por não ter condições das pessoas acreditarem na gente e tal. Mas eu queria muito te agradecer por estar participando com a gente. Queria agradecer as pessoas que estão assistindo a gente. Queria pedir para vocês aí, compartilhem esse vídeo, manda no WhatsApp para seus amigos, compartilha aqui no Facebook, curte, comenta, manda seus comentários, fala não gostei disso, não gostei daquilo, gostei disso, gostei daquilo. Só não xinga a gente, pelo amor de Deus. Mas pode, fica à vontade. Isso é muito importante, a população, né? E eu que agradeço o convite e te parabenizo. Esse trabalho que você vai fazer aí, acho que é muito importante. Para o crescimento da cidade, para tudo, né? Porque assim, a gente tem que deixar claro o seguinte: a finalidade
ela não é expor pessoas, a finalidade não é críticas à gestão pública, a finalidade é, pegar o exemplo que a gente tem hoje, trocar ideia para o futuro. É claro. É porque quem não pensa no futuro, você não vive. É, não vive. Não adianta você ficar batendo cabeça hoje e não pensar lá na frente. É, e pensar grande também. Grande, grande. E o que impede a gente pensar grande? É. A gente vai ficar pensando pequenininho. É. Você pega hoje, estrada rural, por exemplo. Você já tem que pensar mais alto. Você na pega chuva do ano que vem. É, na chuva do ano que vem. Outra coisa. Hoje, as máquinas são grandes. Hoje você tem que pensar num matabuco mais largo. Tem coletadeira hoje, coletadeira que não passa em qualquer lugar, tem que abrir cerca. Então você tem que pensar em tudo isso. Hoje, por exemplo, não tem caminhão pequeno mais fazendo entrega. Por exemplo, tem carretas na entregar um calcário, entregar um adubo, né? Que às vezes não passa. Que às vezes não passa. Ou então, quebra, porque o carro não está preparado para aquilo. Você tem que pensar tudo isso, né? Exato. Então você tem que pensar grande, né? Pensar lá na frente. Pensar lá na frente, né? Porque... senão não acompanha o desenvolvimento, não. Né? É. Vai ficando para trás. A tecnologia é rápida, né? Tem que, tem que pensar junto com ela. Mas é isso aí. Pessoal, obrigado. Obrigado por todo mundo que assistiu a gente. A gente já fez o convite para o Mauro Marangoni, a gente já fez o convite para o Turquinho, para o Eduardinho. Eu ainda vou fazer o convite para os demais que estão naquela lista. Se você procurar aí na nossa página, você vai ver a lista. E é isso, agradeço vocês por participar com a gente. Não deixa de compartilhar o vídeo não, tá certo? Valeu, obrigado!